Bom dia, bom dia meus amigos! E aí pessoal, tudo bem? Rogério Oliveira, canal Nordeste Vídeos, trazendo mais um videozinho aqui para vocês, né? De antemão peço a todos que curta, comentem e compartilhem nossos vídeos aí, vai ajudar bastante na divulgação do canal. Né? O canal está crescendo, estamos com mais de 24 mil inscritos. Peço a vocês que continuem divulgando o nosso trabalho para que alcance o maior número de pessoas. E o canal continue a crescer. A nossa meta para esse ano de 2021 é. Chegar aos 50 mil inscritos. Né? Com fé em Deus vai dar tudo certo. Com a ajuda de vocês, não tenho dúvida disso. Estou né? aqui colocando a raçãozinha para as borregas. Já coloquei uma silagem. Estou dando um tempinho. Né? E vou colocar também a ração de crescimento. Tem muita gente aí perguntando para mim, Rogério, que ração é essa? Eu consigo encontrar na internet onde que vende, né, pessoal? Então eu vou aproveitar aqui para tirar umas dúvidas. Né, de algumas pessoas, muita gente perguntando o que vem dentro dessa ração, o que tem qual a fórmula, né? então eu vou falar que basicamente né, tem um rótulozinho aqui da, da ração né? e eu vou falar basicamente o que tem na ração, o que tem na ração, né, pessoal. É, quero falar também para vocês que que o um vídeo até o final, vou estar tá mostrando aqui a ração, colocando aqui para os animais, quem não viu ainda o vídeo dessa forma, vai estar tá vendo aqui na prática, né? E quero falar para vocês que o videozinho anterior que eu postei falando sobre a ração, a empresa entrou em contato comigo, né? É, pediu para que eu para que eu entrasse em contato com a empresa que para mim poder fazer uma visita na fábrica. Então, com fé em Jesus Cristo, logo assim que possível, a gente vai estar tá fazendo uma visita na empresa, conversando com os responsáveis, na verdade, quem entrou comigo em, em contato comigo foi o, o veterinário responsável pelo processo de fabricação pela empresa, na verdade, né? Então ele entrou em contato comigo. Ainda não retornei o contato via WhatsApp com ele, mas assim que possível estarei entrando em contato para a gente estar tá indo nessa, na, na empresa é, falar um pouco dessa ração para vocês, tirar algumas dúvidas que vocês têm. Então, se você tem algum tipo de dúvida, é, deixa aí nos comentários que eu, no dia que eu for na empresa conversar com o pessoal lá a gente pode estar tá tirando essa dúvida de, de, dúvida de vocês, né? Então, pessoal, é... a fórmula básica de, é, é no meu entendimento, né? E, e algumas informações que estão aqui no, no, no rótulo da da ração, né? Vou falar aqui para vocês o que tem dentro, né? Algumas coisas que tem dentro. No... É, tem o um milho integral moído, né, pessoal? É, tem também farelo de soja. Tem também. É, farelo de soja. Tem ureia. Né? Ureia pecuária. Tem calcário, calcítico. Também. É, farelo de trigo. É, farelo de algodão. Farelo de algaroba, é, cloreto de sódio, que é, que é o sal comum, carbonato de cálcio, enxofre, né? Enxofre ventilado, a flor de enxofre, é, fosfato bicálcio, né? Tem também. Óxido de magnésio, né? É, carboâmido Fosfoquelato de cobalto né? e deixa-me ver mais aqui tem outras tem é, é, manganês tem, tem várias outra, outras outras coisas que são é, é, adicionado a esse a essa ração pessoal eu vou deixar para quando eu for na, na empresa né? os responsáveis Estão falando um pouco melhor do, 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 do que tem na, na ração. Né? A composição da ração. Vou falar melhor. É, é, deixar para que eles falem melhor. Então, é, ativa o sininho do, do canal. Né? Para quando eu postar esse novo vídeo. Vocês não perderem nada. Tá certo? Vocês estarem por dentro do... Dessa fórmula. Do, do que tem na, na ração. Né? E aqui pessoal, tem ó, proteína bruta 210 gramas, isso por, por quilo do produto, né? A cada um quilo de, do produto, né? 210 gramas mínima, né? É, fibra bruta 100 gramas, é, calcário 10 gramas, cálcio é, 5.800 miligramas, né? Tem uma infinidade, né? Cloro, 2.600 miligramas. É, enxofre, 420 miligramas. Zinco, 80 miligramas. É, cobre, 4,2 miligramas. Ferro, 40 miligramas. É, deixa eu ver aqui. Matéria mineral 90 gramas. Então pessoal é, é uma, uma uma como é que eu posso dizer uma ração muito boa. Lembrando pessoal que essa ração é a ração para crescimento, ração de crescimento, tá certo? É, na empresa não faz lá não, nessa empresa não faz apenas a de crescimento, tem a de engorda também, tem para leite também. Né? então isso a gente vai falar melhor no próximo vídeo porque aí o técnico da empresa é quem vai estar tá passando todas essas informações é, é, é para vocês espero eu né, também creio que a, que, a, que a empresa venha passar tudo isso explicando melhor para você ainda não sei não, não tive nenhuma conversa com, com o responsável acredito eu que sim que vai ser possível passar essas informações para vocês então mais uma vez eu peço ativem o sininho do canal né, para poder vocês receberem a notificação desse vídeo que será postado aqui em breve, tá certo gente? Então, é, o pessoal que estava me perguntando aí vende na internet que eu saiba essa ração não. Você pode até encontrar um outro tipo de ração para crescimento aí de uma outra marca, também não sei, nunca pesquisei, né? Mas essa ração que eu saiba não vende é, em, não vende na internet, pessoal. Então a fábrica dessa empresa fica em Juazeiro na Bahia. Então, pessoal aqui da região de Juazeiro, né? Eu também não tenho contato da empresa, não posso passar o contato da empresa, não tenho essa permissão. E também não tenho o contato da empresa, porque eu não compro em Juazeiro, eu compro já em, aqui em Curaçá, Bahia. Né? Então é, não vende na internet. Se você quiser comprar, você tem que ir ou em Juazeiro, Bahia, ou em alguma cidade circunvizinha, creio eu que tenha. né? Curaçá tem. É, acho que Senhor do Bonfim também tenha, como Petrolina, tem. As cidades mais próximas aqui né, de Juazeiro. Então, é uma ração muito boa, super recomendo. Os resultados estão aqui, pessoal. Né? Animais criados na Caatinga. Hoje que eu estou colocando essa, essa silagem, um pouco da silagem aqui. Vou virar a câmera para ficar melhor, pessoal coloquei a silagem aqui para elas. Já estão quase quase finalizando. Né? Hoje eu coloquei essa silagem para elas, mas você criar um animal, né? Criado na caatinga, como vocês estão vendo aqui. E num porte desse, né? Lógico que não é só a ração, não é só a ração de crescimento, né? Vou filmar aqui melhor, que agora dá para vocês verem direitinho todo o rótulo aqui, pessoal. Então pausa, pausa a, o vídeo aqui agora que você consegue ver todas a todas a, a composição, né, qualitativa do da ração de crescimento. E aqui, ó, pessoal, como eu estava falando, não é só a ração que vai deixar um animal numa genética, num porte desse, né? Tem todo um manejo. Não adianta você dar apenas a ração achando que o animal vai ficar dessa forma. De jeito nenhum, né? Isso é manejo. Então tem que se ter muito cuidado, né? Tem que cuidar direitinho dos animais, vacinar, vermifugar, tudo direitinho, né? Todas as vacinas, todas as vacinas é, é necessárias para o animal chegar também num porte desse, né? Vocês verem podem observar os animais tão perfeitos, né? são animais de carcaça excelente, tá certo? Postura, tudo, perfeito mesmo. Então não é só a ração. É, retorno a falar para vocês. É uma, é uma, enfim, é um processo que você tem que fazer também com todos os cuidados. Todo o manejo é, é 90% da qualidade dos animais. Vou fornecer aqui agora a ração de crescimento para vocês estar dando uma olhada. Tá no baldinho aqui esse baldinho aqui é esse baldinho aqui ele cheio tá dando aí a pesagem de 2kg e sem né eu tô dando aqui como tem sete aqui eu tô dando 2 kg e sem de manhã 2kg de 100 2kg sem à tarde né? E elas são loucas pela ração Só porque eu tô com a ração na mão Elas já, já perceberam né? Que eu tô com a ração aqui Já estão tudo aqui <laughs> Querendo a ração Então eu forneço de manhã e forneço à tarde Forneço a ração, coloco água E solto para a roça né? E aí elas Elas vão se alimentar de, de, Da vegetação nativa Beleza gente? Eu vou Vou estar tá colocando o celular aqui para mim não correr o risco de derrubar nem o celular e nem a ração. então tá aqui pessoal a ração, ração show de bola. coloquei a ração né agora eu vou estar mostrando aqui para vocês elas se alimentando ração tá no coxo pessoal veja só como elas gostam da ração pessoal muito bacana muito bacana mesmo Então pessoal, o vídeo é esse, né? Obrigado a você que assistiu até o final. Se né? você que tiver alguma dúvida, pode deixar nos comentários que a gente está dialogando aí, né? Então é isso aí. Obrigado, gente. Até o próximo vídeo.